No momento Hermotar de hoje, vou falar da OX Matizador em Gel 30 volumes Platinum Shock. Fica comigo! Olá, parceiro da beleza, tudo bem? Essa OX é muito especial, pois possui um sistema inovador em gel de alta performance, proporcionando melhor aplicação. Possui combinação balanceada de pigmentos violeta e azul que vão minimizar aquele efeito laranja amarelado durante o processo de descoloração, aquele que a sua cliente não gosta. Este é mais um cuidado da Mutare que você pode oferecer aos seus clientes. Foi tudo estar com você! Curta e compartilhe e até a próxima!